Bom, deu para ver aí no vídeo a diferença aí entre os seis emuladores que nós temos aqui no Raspberry Pi 4.3. Agora vamos ver aí o quesito a qualidade da imagem, tá? Em primeiro lugar, a gente tem o Mupen Rise, depois o Mupen Glide, né? Em segundo, aí é um pouco fora de comparação porque eles estão aí, eles têm um filtro aí para deixar mais com uma cara HD. Depois eu considero o Gluten 64, o Parallel 64 e aí os dois Mupen, o Next e o Plus aí juntos, né, que a gente pode ver as texturas, elas são bem borradas. O jogo, conforme você vai andando, né, aquele borrão vai se formando, né, na imagem do jogo. Na questão do desempenho, né, aí os FPS, né, a fluidez, os Mupen, né, por ter essa degradação aí, ter essa imagem pior, eles rodam um pouquinho aí além do restante. Aí vale aí você jogar, testar aí nos seis disponíveis para ver o que te agrada mais, né? Uma imagem um pouco mais agradável, só que com a jogabilidade um pouquinho mais travadinha, ou tentar um pouquinho mais fluido, nem que seja um pouquinho, né? Não é muita diferença, só que com a imagem aí mais borrada, mais escura. Aí vai de vocês. Certo? Não esqueçam do like, inscrevam-se no canal e até o próximo vídeo.